Boa, levei um. Tem mais outro, hein? Já era, levaram. Opa, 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 já vi. Levei, tem mais dois ali, ó. Opa, tiro duplo, matou os dois, não. Matou. Boa, mais outro. Nice, nice. Tranquilidade, meu parceiro. Você quer uma arma roubada? Essa aqui. Hey, meu nome é Jeff Oliver e sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez eu vou jogar aqui de sniper, meu parceiro, é isso aí. Vou mostrar a vocês o poder dessa arminha. Cara, quem domina, quem é um bom sniper, deita no jogo, simplesmente deita. Ele tem vantagem, ah, tal arma é a melhor do jogo, ah, tal... Não, a melhor arma é essa aqui, ó. É um tiro e uma morte, o problema é difícil, mano. Não é todo mundo que vai carregar com essa arminha, não. Tem aqueles campers safados, sempre fica positivo. Mas o negócio é jogar assim, ó, agressivo. Já levamos o primeiro. Vamos pro próximo. Galera, já clica no joinha. Quem é novo no canal, inscreva-se. Compartilha o vídeo com os amigos. Vamos embora. Meta de 700 likes pra esse vídeo aqui. Eu sei que a gente... 700 não, 800. Eita, levei mais um aqui. Calma aí, calma aí. Também você também. Se vier mais um, outro leva. O cara desceu, o cara desceu. Vou tentar varar, não deu. Deixa eu ver. Ele vai rushar em mim, mano. Tô sentindo. Eu recuei assim que era pra ele rushar em mim. Opa, mais um ali. Ó, um bom sniper, ele joga assim, ó. Não é camperando, não. É full agressivo, meu querido. Ô, tancou, mano. Pegou um pé de um bico. Ó o cara lá em cima, velho, tirando em mim. Vou levar ele. Boa, boa assistência ali. Deixa o cara rushar. Ah, errei o tiro, vocês viram? Passou no lado do cangote dele, mano. Passou no lado do cangote dele. É assim que o bom sniper joga, meu parceiro. Ah, só sniper. Não, você é camper. Você fica lá atrás, com a mira cravada, esperando alguém passar. Isso é camper. O bom sniper é assim, ó, avançando. Opa, levei um, mas morri pro outro ali na lateral. Agora não tinha como. Se eu tivesse matado aquele um pouquinho antes, eu conseguiria virar naquele que tava atirando em mim, mano. Boa, levei um. Tem mais outro, hein? Já era, levaram. Opa, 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 já vi. Levei, tem mais dois ali, ó. Opa, tiro duplo, matou os dois, não. Matou só um. Eita, agora errei feio. Deixei o cara fugir. Olha ele de novo. Boa, mais outro. Nice, nice. Tranquilidade, meu parceiro. Você quer uma arma roubada? Essa aqui. Tem alguém ali em cima. Ai, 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 ai. Dá varada aqui, viu? Tá me varado, meu parceiro. Eita, agora é refei, viu? Boa, boa, boa. Levei aqui. Travadinha marota, mas tudo certo. Vamos tacar de fogo nesses cornos. Matei um com foguinho. Cadê os caras? Já virou o respawn, mano. Bora pra cima, bora pra cima. Tacar ali fogo. Mano, eles estão bem escondidos. Não sei se vai dar pra acertar. Matei um pelo menos, cara. Matei um pelo menos. Tá tranquilo, então. Vamos em outro. Ó lá, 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 lá. Vamos entrar e tacar ali fogo. Vai, mano. Pega o foguinho. Aê, matei mais um com o foguinho. Ó o cara lá em cima. Ai, tomei varado, mano. Eu já tava atrás da parede. Ah, ganhamos. Pô, terminar com morte é sacanagem, hein, mano. Terminar com morte é sacanagem, velho. Aí, a última morte. Bora ver como ficou o placar final, galera. E vamos jogar outro game. Claro, senão o vídeo vai ficar muito curto. Vamos jogar mais um, vamos jogar mais um. Deixa eu terminar aqui. Vamos dar uma olhadinha aí no placar final do jogo. Ver quanto é que ficou essa parada, meu parceiro. Cara, eu tô muito viciado no jogo. Como é que vocês estão? Tão viciado também que nem eu? Clica no joinha, galera, e compartilha o vídeo com os amigos. Vocês também estão viciados no Call of Duty Mobile, mano. Fiquei em segundo, galera. Fiquei em segundo, mano. Porra. O Ghost ali jogou pra caralho. O cara tá sem achando, viado. Jogou pra caralho, meu parceiro. Opa, subimos de nível. Nível 52. Aí é GG, né, papai? Placa final tá aí, galera. 14/3/1. Vamos pra mais um jogo. Agora, meu parceiro. Cheiro, vamos embora. Vamos lá, galera, vamos embora. Já também mais um jogo aqui. Ai, vamos ver agora em outro mapa aí se eu vou conseguir jogar bem assim com essa arminha, hein, cara. Eu tô achando que eu encontrei a minha arma, encontrei a minha posição, cara. Sniper. Eu acredito que eu tô jogando bem com essa arma e eu acho que eu vou continuar nela, vou investir mais nela. Opa, essa ratada aí não... Onde vai, tá, cara? Aê, levei, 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 levei. Opa, tem gente aqui, tem nega aqui, hein? Cadê ele? Cadê ele? Ele passou pra cá. Ah, não, mano. Eu não observei a visão periférica. Eu fiquei muito concentrado no centro ali.
acabei tomando. Galera, só lembrando, eu jogo no aparelho celular, hein? Só pra deixar claro, ó. Tem gente que pergunta, Jeff, você joga em emulador? Não, mano, não jogo no emulador, jogo no celular, mano. Nossa, não deu, mano. Aê, foi. Lá em cima. Boa, varadinho, varadinho. Bora por aqui, cadê? Ó, o cara ali passando. Eita, tomei. Ai, eu vou levar ele. Aê, levei. Vai vir outro. Opa, tem mais outro. Vem mais um. Tá pouco. Ai, errei, mas dá pra levar ainda. Ah, deu assistência. Na verdade, eu não errei, cara. Ele tancou, pegou na barriga ali, velho, o tiro. Ninguém aqui. Galera, estamos perdendo o jogo. Mas dependendo de vitória, derrota, o importante é eu fazer minha parte, tá ligado? Jogar bem. Vamos lá. Tem cara vindo aqui, mano. Vou esperar o avanço dele. Escutei os passos, mas não veio, não. Ui. Tomei, galera. Tava tomando tiro. Ignorei o tiro pra matar aquele alvo, tá ligado? Vacilo meu. Vamos lá. Vamos avançar um pouquinho aqui. E a cara, seus viados? Cadê vocês? Olha o cara passando ali. Deixa eu ver se eu pego daqui. Ah, tá chovendo hoje, mano. Ainda bem, calor da gota serena. Começou a chover agora, rapaz. Ei, da onde? Putz! Tomei que eu nem vi, mano. Agora eu tô puto. Peraí. Deu uma travadinha aqui no Talk Speed. Agora eu tô puto, meu parceiro. Puxei ali a faquinha. Vou levar um logo aqui no meio. Nada. Vamos ver se eu consigo pegar alguém aqui no corredorzinho da morte. Nada também, ninguém por aqui. Opa, um ali. Errei. Levei. Levei. Dá cara, bebê. Eu sei que tem outro ali atrás do avião. Do helicóptero. Opa, o cara ruxadão, pai. Gente, sumiu. É o Goku? É você, Goku? Opa, levei. Bora mais um. Boa. Ai. Ah, tomei, mano. Não acredito nessa, cara. Vamos lá. Vamos de novo. Ó, tenho que matar no mínimo 3 antes de morrer, hein? No mínimo. É o mínimo do mínimo. O objetivo é matar uns 5. Bora lá, no mínimo 3. Vamos contar. Contem comigo. 1. Calma, ele tá vindo ali. Deixa ele vir. Opa, ele lá. Calma. Tá vindo. 2. Agora o terceiro. Só pra garantir a parada. Olha ele lá. 3. Olha o outro lá atrás. Ih, errei o tiro. Tamo no 3. O objetivo é o 5 agora, vamos. Matar os 5 antes de morrer. Tem um cara ali atrás, cadê ele? Ah, vazou? Vazou. Bora. 4. Mais um. Cadê os caras? Opa, errei o pulo. Ninguém viu. Ai, doeu. Pronto, o quinto é esse. Tô na cola dele, vou de sniper. Correr pra cá que eu não sou besta. Tame, quinto. Agora vamos atrás do sexto. Tá aquele avião porque correu aquele cara por aqui. Oxe, ficou parado, velho. Bonequinho de Olinda ali, mano. Ah, ficou no 5 mesmo, galera. Vamos de novo. Matar no mínimo 3, hein? É porque minha equipe tá morrendo muito fácil, velho. Vamos perder jogo assim. Tá morrendo toda hora, tá morrendo um do time, velho. Aí dificulta pra mim, velho. 1. Bora. No mínimo 3. 2. Aí agora eu falhei na minha missão, mano. Vamos perder já, galera. Perdemos, infelizmente. Nossa equipe tava bem fraquinha. Os caras tava morrendo muito, cara. Tacou em fogo em todo mundo. Que é isso, garoto incendiário? Tacou em fogo todo mundo. Tá aí, galera. Arminha OP? Você quer arma OP? Essa aí é arma OP. Fique pro com essa arma que ninguém te para, mano. Se você ficar profissional com essa arma, ninguém te para.
E seu KDR, mano, sei lá, acima de 3. Tranquilo, acima de 2, 3, 4. Pode ser até de 10. O melhor do mundo tem KDR de 10. Ele joga de quê? De rifle, meu parceiro. Ele é um sniper. Tá aí, galera. Infelizmente, a equipe adversária que acabou levando é melhor. Bora ver o frag final agora. Ver como é que eu fiquei nesse jogo. Eu fui MVP da minha equipe. E da equipe geral, eu fui MVP, na verdade, né? Eu matei 16, morri 6. É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Compartilhe o vídeo com os amigos. E é isso. Tchau!